Está no ar o seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje, gente, com muito orgulho, com muito gosto, eu trago para vocês mais uma criação do ateliê Criando Ideias, tá? Junto com a Maria Cordeiro. Quem é a Maria Cordeira? Maria Cordeiro, agora ela cuida das minhas páginas, né? Tá me dando toda a assessoria aí, graças a Deus. E a Maria que desenha para mim. Então eu tenho as ideias, né? Maria, quero fazer peso de porta e ela já cria o desenho para poder estampar estou falando de sublimação gente tá a sublimação é uma técnica bem antiga, mas que ela está em questão, né? Ela está no auge agora aqui entre nós artesãos. Então nós temos que buscar a diferença, eu sempre falo isso para vocês, temos que ser a diferença, tá? Então já falei algumas vezes aqui de sublimação para vocês. É quero deixar para vocês aqui que eu vendo o equipamento de sublimação, quem quiser adquirir, quem quiser comprar comigo, é só me chamar, tá? Que eu vou passar tudo para vocês o que que você vai precisar em cima daquilo que você quer produzir. Né? Porque às vezes você vai comprar um equipamento errado, é, sendo que você queria fazer uma coisa menor, você vai comprar um equipamento grande, sendo que você queria fazer uma coisa grande, comprou um equipamento pequeno, tá? Então, quanto a isso, me chama inbox que eu explico para vocês. Enfim, esse daqui é, é uma almofadinha contação de histórias, tá? É, eu criei ele pra, pra voltar né, a, aquele tempo em que nós, né, eu, na minha época, meu pai contava historinhas para mim é, eu vi historinhas da minha avó, da minha mãe, de tia. E é assim, gente, é uma, é uma coisa muito gostosa que está na memória até hoje. Só que hoje em dia, o que, que você faz para o seu filho dormir? Você põe um desenho no, no celular, dá lá na mão da criança e deixa a criança até ela dormir. Isso não, não é legal, né? Então vamos voltar ao nosso tempo de historinha. É, dê de presente, né? Uma almofadinha pegue aí pro seu ateliê para você poder vender isso daqui, né? Para você poder desenvolver essa ideia aqui do nosso ateliê, tá? Então é só entrar lá no site estela que nós eu vendo assim, gente, ou ela pronta, tá? ou o tecido. Então, gente, lá na loja ele vai à frente da almofada, vai as costas e as duas partes do bolso, que é aqui e a parte de trás, tá? Então, vai quatro pedaços, né? Ele vai tudo junto, mas é a frente, as costas, as costas e os dois bolsos, ok? Então, é simples de fazer, é baratinho o tecido para você poder adquirir. Você pode comprar toda a coleção. Se eu não me engano, nós temos dez. 10 né, estampas, 10 ou 11 estampas, preciso confirmar, mas é um produto novo para o seu ateliê, tá? Então pode estar tá adquirindo, me chamar lá que eu explico para vocês como é que funciona. Eu vou ensinar aqui para vocês como que fecha, como que costura isso daqui. Então uma ideia aí, ó, bem legal para vocês, tá, gente? Eu tenho lá almofadinhas de brincar de vários personagens, tem mais de 40 estampas. Eu tenho as almofadinhas de Santos que você pode estar comprando, ou ela pronta, ou ela no tecido, tá? Que eu também faço, tenho o tecido. Estamos lançando peso de porta, mostrar para vocês. Entrem lá na loja que vocês, vai, vocês irão conhecer todo o meu trabalho, né? O meu e o da Maria Cordeiro. Então, ó. Esse daqui vai ser um peso de porta, tá? Ele é, nós estamos em teste ainda, né, fazendo, montando. Eu já fiz o da coruja, que foi esse daqui o primeiro teste, ó. Só que nós já modificamos ela, vou mostrar aqui para vocês. Nós colocamos uma barriguinha nela, né? Porque aqui ficou muito liso. Então, nós vamos fazendo teste para que você já compre e adquira o produto perfeito. Então, esse é o peso de de porta. Nós já temos a matriosca, para quarto de homens, que ficou maravilhoso essa, essa, esse copo de cerveja. E em cima, gente, vocês podem estar observando que como sobra tecido, eu estou estampando para vocês um, um, um presentinho, um mimo, que você pode fazer um esconde-chave, tá? A matriosca, ela vai também, ó, a cerveja vai assim, ó, vai à frente e vai às costas, tá? A coruja aqui, ó, nós modificamos a escrita, eu coloquei ela mais para cima, tá? Vai o chaveirinho aqui. E a coruja, ó, foi modificada depois do primeiro teste, nós colocamos a barriga e puxamos a, a asa um pouquinho mais para cima, tá? Então, peso de porta de coruja, olha que coisa mais linda. E as costas da mastriosca também, todas elas sempre tem um escrito atrás, ok? É, nós, é, vai ter, eu acho que são 10 desenhos, né? A Maria está terminando de desenhar. Já temos o urso que eu não consegui trazer aqui para vocês verem, mas tá bem bacana essa ideia, viu gente? Então cada mês eu vou lançar é, um produto novo. Vai ser um produto para facilitar o seu trabalho e para você ser a diferença aí no seu artesanato, ok? Aqui, gente, são os Santos, almofadinhas de Santos. Esse daqui já é uma outra pessoa que desenha que eu compro as imagens, tá? É da Eliane. Eu compro as imagens dela. Então são as imagens de santo. E eu vendo assim, ou ela pronta, ou ela no tecido já estampado. Tá, ó, Santo Antônio. Tem vários santos, só tô dando uma demonstração para vocês. Essa daqui é Santa Clara. E vai atrás a oração, e a Nossa Senhora de Fátima, né, que eu mostrei para vocês, ó. Ela vai à frente. E as costas tá, e é muito fácil, gente, de costurar isso daqui. Ó, você coloca frente com frente, jamais esquecerei. Alinha os desenhos porque você consegue visualizar por ser branco aqui. Ó, você consegue visualizar a linha, puxa certinho, alfineta, costura e deixa uma abertura, ok? Então, gente, não deixe de entrar lá na minha página. Todo mês vai ter uma novidade aí para vocês. Pra levar um produto novo para o seu ateliê, você que faz feira, né? Leva as almofadinhas de brincar, a contação de história, o, o peso de porta. Que Vocês vão ter aí sem falar que é assim, ó. Muito rápido de fazer. Então, hoje eu vou ensinar para vocês como que faz esse meu produto aqui. Tá, é outra mais uma coisa, gente. Sei que estou falando demais, mas vamos. Mais uma coisa, a Lurê Etiquetas desenvolveu. É, cursores estela junqueira que é para essa coleção contação de história então ela fez é, os, o, esses puxadorzinho aqui ó cada cada historinha vai ter um puxador diferente tá então quem quiser adquirir esses cursores vai estar lá na minha loja para vender vai estar na loja da lurer para vender e também quando a gente faz as feiras é só ir atrás da gente nas feiras que nós vamos ter tudo isso daqui para vocês, ok? Ela desenvolveu agora os óculos da Lol, um mais lindo que o outro, gente. Vale a pena entrar lá no site dela. Então vamos lá, tá? Então ó, chegou, recebeu o produto. Vamos separar. Primeiro o bolso, gente. O bolso ele vai em duas partes. É que eu acabei não trazendo aqui, esqueci lá no ateliê. Então vamos supor, ele vem à frente e as costas, né? Você vai colocar ele frente com frente, vai costurar e desvirar o bolso. Tá ó, frente com frente. Ó, vamos supor que aqui seria uma, um, um dos bolsos. Colocou frente com frente, alfineta e você vai costurar só aqui, ó, gente. Aqui e aqui, tá? Esse lado reto e esse lado reto não costura, ok? Vamos lá de novo para vocês não, não errarem. Ó, recebeu o bolso, as duas frentes do bolso, coloca frente com frente, alinha perfeitamente que você vai estar tá enxergando. Aí você vai costurar, inicia com o um nó aqui até aqui, tá? Essa parte reta aqui não e essa não. Costurou, recorta o excesso desvira e ele vai ficar assim. Aí você rebate uma costura aqui, tá, ó. OK? Então vamos lá, gente. Eu vou separar tudo aqui pra gente ir pro segundo bloco e iniciar essa peça que vai ficar, ó, uma graça. Até já. Da costura: tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas, máquinas de costura e bordado, tintas, pincéis, madeiras, isopor pluma e aviamentos em geral, cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer, Rua Flamingos 550, fone 3055 2035, 3055 2036. Uma nova onda no ar em Arapongas, sintonize noventa e um vírgula nove, fala IFM Voltamos. Gente, então vamos iniciar aqui essa almofadinha que é muito gostosinha de fazer. Então vamos lá, ó. Vou pegar aqui, ó, o a frente, pegar a frente do meu zíper com a frente do tecido e vou costurar ele aqui, tá? Você pode costurar ele qualquer dos dois lados aqui, só que o outro lado você já tem que colocar o bolso. Quem quiser costurar com pé de zíper, pode costurar, tá? Ele vai ficar mais próximo ao carrinho, não tem problema. Agora eu vou rebater uma costura. Ó gente, agora eu vou pegar o outro lado da historinha, ó, e coloco frente com o frente. Cuidado para não pôr ao contrário, tá? Ao contrário que eu digo é o zíper aqui ficar de ponta cabeça a parte das costas. Alinho bem. E vamos costurar o outro lado do zíper. Agora vou rebater também uma costura aqui, tá? Esticando bem, gente, pra não ficar repuxado ou costurar e criar uma dobra, tá? Ó, dá uma boa esticadinha nele que ele fica bem bacana, ok? Então já costurei o zíper e vamos colocar o cursor. Se você adquirir o cursor da Lurê, coloca ele. Os meus não chegaram ainda porque ela lançou essa semana, né? Mas depois eu vou estar tá mostrando para vocês. Então, eu vou colocar um que é dela mesmo, que é o um menininho. Vamos colocar ele aqui. Mas logo teremos os nossos verdadeiros da contação de história. Certo? Agora, ó, é só pegar o bolso. Ó, vou colocar o bolso aqui. Não esqueçam de colocar a etiqueta de vocês. Eu sempre esqueço. Se não é o meu amigo Lu, <laughs> o Lu, o Lu que, que sempre fala: não esquece da etiqueta. Então, tá aqui a etiqueta, ó. Certo? Dobrou a etiqueta. Essa etiqueta, quem fez pra mim foi o Koala, tá? Quem quiser o contato dele, eu posso estar tá passando pra vocês. Então, ó, eu vou pôr ela aqui embaixo, ok? Ó, a frente da minha etiqueta de frente com o bolso. E vou prender esse bolso aqui já numa costurinha de segurança. Bem na pontinha, tá? Ok, gente? Ó, então aqui por enquanto nós estamos com a almofada, né? Preparada. Agora eu faço isso daqui, ó. Eu puxo uma de frente com a outra. E vamos nos nossos prendedores aí, aqui vai uma dica para que a gente não, não, não faça com que a peça ande. Eu começo a costurar aqui, ó, eu ando um pouquinho, depois eu dou uma ré para fechar aqui. Ou eu começo a costurar aqui, depois eu volto e fecho aqui, tá? Por quê? Porque se eu começar a costurar aqui, ó, já vai descer o zíper e esse tecido vai andar. Então, ó, eu deixo ele retinho. Coloco os dois dedos pra frente, ó, costuro e volto de ré. Aí, o meu tecido daqui pra frente não vai andar. Não esqueça dos nozinhos aqui no zíper, né, belinha? Hein? Você deu nozinho no zíper, meu amor. Agora, gente, é ideal que você vá na sua máquina de zigue-zague, passe um zigue-zague aqui, tem que passar, ou um overlock. O que, que você quer, minha atenção? Então, ó, depois que passou o zigue-zague, passou um overlock, essa parte tá pronta, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês como que faz a almofada que vai dentro, tá? Mas depois de um breve intervalo. Até já. Da costura: tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas, máquinas de costura e bordado, tintas, pincéis, madeiras, isopor pluma e aviamentos em geral, cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer, Rua Flamingos 550, fone 3055 2035, 3055 2036. Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize noventa e um vírgula Fala iFM. Bom, gente, eu não, não passei o zigue-zague aqui, não deu tempo, tá? Mas eu vou passar, só vou montar pra vocês, depois eu desmonto pra passar. Tem que passar, gente, porque esse tecido ele desfia muito, né? E o acabamento, ele é tudo. Ai, mas eu não tenho nem overlock, nem máquina de zigue-zague. Então, rebate uma costura reta na volta, ali, bem na pontinha, pra, pra que ele desfie e pare por ali, entendeu? Que ele não, não continue. Mas tem que fazer. Agora eu vou mostrar para vocês como é que a gente calcula, né, o tamanho da almofada que vai dentro. Às vezes vai falar assim: ah, eu vou medir, vai dar tanto por tanto, eu faço nesse tamanho". Não. A gente sempre tem que fazer de 4 a 5 centímetros a mais para poder ficar bacana, tá? Senão a almofada fica sobrando. Então, ó, vamos medir, ó. Aqui tá dando trinta e 38

Você vai e corta o seu TNT, tá? Quatro centímetros a mais. Então, aqui no meu deu 42 por 31. Aí, ó, eu cortei daqui pra cá 31. E daqui pra cá não era 42, eu já cortei com 84, tá? Já tirei ele inteiriço. Ou você corta as duas metades de 42 aí também, ok? Então, ó, vamos costurar, a pé de máquina. Aqui em cima, ó, eu dou um nozinho, pulo um espaço para deixar uma abertura, porque eu vou ter que pôr o enchimento, certo? Aí agora eu desviro e vou colocar o enchimento. O enchimento, gente, lá da Casa Novo Horizonte, tá? Onde é, é, se eu não me engano, ela vende por meio quilo, tem é, pacote de meio quilo e tem pacote de um quilo. Mas é o top aí, gente. Vai uma dica aqui para vocês quando coloca enchimento, até nas outras almofadinhas ali de santo, as minhas almofadinhas de brincar. A gente coloca a mão ó. e você já tem que ir dando direcionamento. Não é simplesmente jogar o enchimento, tá? Porque senão fica parecendo um bicho de celulite, né? Então você tem que colocar o enchimento. E você vê uma grande diferença quando você faz uma almofadinha das, das minhas almofadinhas ali. Se você colocar a mão e já ir assim, ó, você vai colocando a mão e vai alinhando, alisando para que ele tome o seu espaço, entendeu? Para que não fique sobrando, não fique um buraco, ó. Ela fica retinha e na almofadinha tem que funcionar dessa forma. Se você simplesmente jogar, você já vê a diferença que ela não fica bonita. Então faça com carinho, tá? E aí, você vai gastar a mesma quantidade de enchimento, é a mesma coisa, só que a peça vai ficar lisinha, ok, gente? Quem acompanha a gente em feiras, quem acompanha aí, sempre tá, tá indo em feiras, né? Que nós temos aí muitas feiras ainda pela frente até o final do ano. Eu sempre levo. Eu vou levar esses tecidos, essas estampas novas. Toda feira sempre vai ter um lançamento, tá? Então você que acompanha a feira, sempre dá um pulinho lá no nosso estande no nosso para você ver qual é a coleção do momento. Mas as coleções anteriores também sempre estão juntas. Ó, então acabamos aqui, né? Agora eu vou rebater uma costura para fechar esse buraco. Ou pode fechar também com pontos invisíveis. Aí eu faço assim, ó. Bem na pontinha, e fecha essa abertura aqui, ok? E agora nós vamos colocar ela dentro da almofadinha. Essa parte que você fechou na máquina, vamos jogar ela lá pra dentro, né? E vamos lá. Ela entra bem justinha, tá? Por isso que nós colocamos os quatro centímetros a mais, por quê? Porque senão fica uma almofada que sobra e não fica bonito. Ó, eu já venho aqui na ponta, acerto a ponta pra cá. Já acerta a minha ponta para lá. Já alinho aqui meu zíper. Tá pronta a nossa almofadinha, tá? Essa almofadinha aqui vai ficar na beira da cama, então você pode colocar, pode ser uma almofada de pijama, pode ser uma almofada com livrinho de contação de história, pode ser uma almofada também que você coloca um livrinho de pintura com, junto com uma canetinha, né? Então você que vai dar o presente aí usa da criatividade de vocês, tá? Eu estou disponibilizando as almofadinhas lá na minha loja com um livrinho. Então vai um livrinho de contação de história, que eu acho que é muito muito bacana para criança né ou também você pode pôr o celular aqui dentro com a história Eu tô brincando não vamos usar aí a nossa a nossa as nossas historinhas antigas ok então tá aqui, gente. Olha que belezinha que fica, muito lindo, gente. Não é por nada, ficou um projeto bem bacana, bem bonito, um ótimo presente, tá? Se você procura um presente, dá um pulo lá na minha loja, fica no mercado municipal. Nós podemos personalizar, quer pôr o nome da criança, né? Quer, quer fazer uma coisinha diferente? Vai lá que a gente pega e faz, ok? Então tá aqui, ó, contação de história. Entrem lá no meu site é estelajunqueira.com. Tô trazendo uma novidade aí para vocês nesse mundo da sublimação, tá? São várias novidades. É, essa semana já estamos aí com o peso de porta. Vou estar tá publicando aí a foto para vocês. É só entrar lá e acompanhar, tá? Todo mês vai ter uma ideia nova. Todo mês uma peça diferente para vocês. E quem quiser adquirir o equipamento de sublimação é só me chamar, tá? Eu vendo todos os, os equipamentos, todos os kits, né? O que você vai usar: papel, tinta, é, a máquina de estampa de caneca, a de estampa de tecido, as impressoras. Então é só me chamar a inbox que eu explico, a gente conversa, ok? Então um beijo para vocês. A Belinha tá mandando um lambe-beijo pra vocês. E quero dizer que toda quarta-feira eu estou aqui na TV Paraná. Eu, a Belinha e o Lu, né? Então, tchau, gente. Um abraço para vocês.